Assim que se faz, assim que se canta a mulher, não é desse jeito assim não. Meu Deus. Gata, você é GPS? Não, por quê? É que eu me perdi no brilho do seu olhar. Ô, cabra, aí, o que você acha desse cantada? Gostei. E aí, rapaz, ela gostou? Bom sinal. Tá melhorando, né? Tá bom. O velho tá aprendendo, rapaz, cantada. Diz mais uma cantada pra ela agora. Fala assim, ó. Gata, passei pela água, não me molhei. Passei pelo fogo, não me queimei. Olhei no fundo dos seus olhos e me encantei. Tá legal? O cara é macho. É, macho, agora canta agora. Gato, você gosta da banda Limão com Mel? Gosto. É porque ela tá tocando ali, você quer assistir comigo? Quero. Olha aí, pô, leva a mulher pra limão com mel, homem. Aprendeu? É macho, aprendi. E quero mais dica com esse cara. Valeu, fala, valeu. Valeu, fala, valeu. Não. Não é melhor não.